lá vem. Coisa mais linda. Uhum. Olha o tamanho da lua, gente. Lindo demais. Chegamos. Estamos chegando na filha. Fio. Oi, meus amor. Oi, meu amor. Chegamos na casa da filha. Ó, oh, meus bebês. Oi, filho. Ó, oh, meu neném. Cadê os nenê da vó? Gente, eu vim aqui visitar a filha que tá dodói. Tá dodói, filha? Não melhorou? O que que tem? É febre e dor de cabeça, tadinha. Tá de atestado hoje. A gente veio de moto com a fiota. Agora eu só tô de moto, né? Toda motorizada. Carinha dela, ó. Coitadinha, meu Deus. Tão branquinha. Pobrezinha. Olha aqui meu genro. Dá um oi, genro. Ô, senhora velha. Tudo? Eu tô aqui, gente, esperando a boquinha, mas hoje não vai sair nada, então vou pra casa. Não deixa minha roupa também, vai descer as bolachas de água e sal. Tá arrumando a bicicleta? Ai, credo, vira essa boca pro lá. Tadinha, tá ali doente, né, filha? Mas já vamos lá, gente. Então vamos, filha. Vamos pegar a estrada? Vamos lá, gente. Só vim aqui dar uma espiadinha na filhota que tá... doente. Que tá dodói, a minha nega. Tchau, nega preta. A mãe vai lá. Se precisar de alguma coisa, só dá o grito. Tchau, meu genro. Não vai sair embora mesmo essa cara, então tô indo. Tchau, Gustavo. A tua filha tá ali, ela que é... Ai, coitadinha da minha filha, tá dodói. Tchau, Lipe. Tchau, meu amor. Tá. Fiquem com Deus. Não tá, você tá aí morrendo e logo eu vou embora. Estamos chegando em casa. Agora ela tá feia. Ah, lá, gente, aquela redonda lá com aquela luz é a lua. Olha que lindeza. Olha, ela tá enorme de grande, né, Andressa? Ela tava mais bonita. Linda demais. Ela tava amarelona.
É, né? Tá igual, tá linda. Linda demais. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Gente, nós fomos lá agora de noite, eu e a Andressa, fazer uma visitinha pra Vanessa, que ela tá doente desde ontem com febre, dor de cabeça. Daí consultou no hospital, foi no hospital, tava cheio de gente, tava lotado. Daí foi, aí deixou pra hoje de manhã, foi no posto. E daí a doutora disse que é uma virose, não sei o que, precisava melhorar, voltar lá. Aí deu remédio pra ela. E daí ela tá tomando. Aí amanhã, se ela não melhorar, ela vai de novo. E ela tinha, a semana passada tinha ficado ruim de novo. Daí eles fizeram um exame pra ela, porque acharam que era, podia ser dengue, né? Aí não era. Veio resultado agora e não era. E daí igual vamos ver, né? Aí esse negócio de Covid, coisa, a gente fica meio apavorado, né? Mas daí eu disse pra ela, qualquer coisa, te mando pro médico de novo. Aí, daí ela ganhou o atestado só pra hoje. Daí a gente, amanhã ela já tem que trabalhar. Daí eu disse pra ela, se tu não melhorar, vai de novo. Vai trabalhar doente. Ela disse que a febre passou, mas ela disse que tá com dor de cabeça, assim, do lado, na cabeça. Aí eu disse, vai, te cuida, né, filha? Vai no médico de novo, que não dá pra bobear. Então é isso, gente. A gente foi lá na... Aí convidei a Andressa, né? A gente foi de moto pra lá fazer uma visitinha pra ela, pra ver como é que ela tava. Aí se ela... também pra ver se ela precisar de alguma coisa, né? Pra mim ir lá ajudar ela. Certinho, meu povo? E agora já chegamos em casa. E daqui a pouco eu já vou pro berço. Certinho, meu povo? Uma boa noite para todos e até!